Não, tem que bater. Agora a gente vai acrescentar as gemas, depois o adoçante. Vai bater com isso também? Isso, vamos bater. As gemas, o adoçante, pela ordem que nós passamos. Gemas, bate o adoçante. Tudo? Isso, bate tudo. E por último, a farinha de trigo. Então vamos sambar. Então vamos lá. Você aí, nós aqui, ó, só no ti-ti-ti. Não, nós estamos limpando, né? Nós estamos, já fizemos uma faxina. Estamos aqui, ó, falando mal dos outros aqui ainda. Olha, só para ver quanta massa que a gente tem naqueles tão, né, um número pequeno de ingredientes que a gente usou, mas tá vendo, olha. Como diz uma aluna minha, a fofosidade, não é a macia, é a fofosidade. Fofosidade, gostei desse termo, fofosidade. Tem gente que é fofíssima, é fofosíssima, então. Olha aí, que bonito. É uma massa bem rapidinha, bem fácil. No caso, né, do pessoal que está assistindo, quiser fazer, no caso, o pandeló de chocolate para criança, né? A gente está na semana da criança aí, pode acrescentar 2 colheres de sopa de cacau em pó, que é aquele sem açúcar. Batendo aqui. Bate mesmo. Aqui, misturou a farinha e depois põe o cacau em pó. Para fazer um pandelozinho de chocolate. Uma outra pergunta, por exemplo, se eu não estou fazendo regime, nem tenho problema de regime, se eu quiser colocar 4 colheres de açúcar em vez do adoçante? Pô, aí seriam 5, né? Cinco. Porque são 5 ovos, 5 colheres de sopa de farinha de trigo e 5 de açúcar. E no caso do adoçante, foram quantos? Foram só 3, porque ele tem um poder adoçativo muito maior do que o do açúcar. Ah, aqui foram 3. Então foram só 3. Ah, tá? Entendi. Mas olha, você viu, nossa massinha é bem... Quanto tempo fica no forno, Silvana? Olha, exagerando 12 minutos em forno médio, só? Que seria... Porque você vê como ele tem que ficar branquinho, né, Maria? Senão ele fica, ele cresce, cresce e murcha. Ah. Se a gente deixar mais tempo do que o necessário, né? Ele cresce, cresce e depois ele dá aquela baixadinha, porque é excesso de forno. Então não precisa pré-aquecer o forno, pode colocar o forno em temperatura ambiente, né? Deixa o bolo no... 12 minutos, botando no forno isso, frio. Em temperatura ambiente. Mas é o que eu tô dizendo, ele vai ficar branquinho assim. Esse aqui seria o tipo do ponto que a gente deixaria mais um tempinho para corar, não é? É? No caso do pandeló, a gente não pode fazer isso porque a tendência dele é depois murchar. Ah, entendi. Posso cortar esse aqui? É para cortar, né? É? É, deve, né? Não vai tirar fotografia mais. Já tirou. Tá bom. Ana Maria, enquanto você só vai cortando aí, eu queria só mandar um beijo especial para o senhor, para a dona Rosa e o senhor Oséias. Eles estão fazendo hoje bodas de ouro. Ah, me contaram? É. Não, eu é que tenho que mandar esse beijo. É. Não é você, não é com você essa história. Dona Rosa, fica ela adiantada, ela tá achando que eu vou embora, vou comer. Fica quieta, menina. Tá escrito aqui para mim. Eu falei, olha, não posso esquecer porque é um presente da gente para eles. Eles são pais da Terezinha, professora também que já esteve aqui, da Terezinha Bordini. Sei. E eles estão fazendo bodas de ouro. Bom, agora que casalzinho lindo. Começou a falar, agora tem que falar, né? Queria comer antes, viu? Não deixou. Mas xereta, né? Dona Rosa e seu Oséias, nós do Norte a Norte aqui, especialmente eu lá do fundo do meu coração, estou desejando que esse ouro aí vire, depois do ouro, o que que vem?
Diamante, né? Diamante, 75 anos depois diamante. O que mais tem? Ixi, aí eu já não sei ninguém, também. Ninguém, você não fez ainda, Bibi? Não? A gente vai ficar torcendo que vocês sejam tão bonitos assim como eu soube que vocês são, tá? Obrigada aqui. Obrigada, Terezinha Gordini, que já esteve aqui com a gente. Uma filha, sem dúvida nenhuma, que vocês devem se orgulhar muito, tá? Obrigada pela audiência. Pronto, agora e eu olha, não já xeretei, já não, falei. Não vai festejar muito hoje, não. Não, eles, só vão, um eles vão ter uma festa linda hoje. Não, depois da festa precisa descansar. Não muito, não precisa descansar só muito. Um só. Ó, vem cá, vamos comer aqui comigo. O que, que você pôs aqui? Geleia de morango dietética. Essa que eu estou usando é a base de ciclamato sacarina. Fora que tá bonito isso aqui, né? Ó, vamos lá? Vamos experimentar? Um, dois e... Nos poucos países, a Itália também é um desses que consegue misturar os dois. E você tem tempo de curtir a vida. Pega Los Angeles, por exemplo. Você tem a impressão de ninguém tem tempo de curtir a vida. Só falar de negócios, cinema. I mean, if you take Los Angeles, for example, it's only movie business. You have the feeling that nobody takes the time to enjoy something except talking about business and movies and stuff like that. So it's refreshing. Eu gosto muito de cinema. Agora eu vou perguntar para o Christopher o que, que ele acha dessa dualidade de filme de arte e filme comercial, filme de diversão. I was telling that I like a lot to go to movies, and I wanted to know your point of view about the difference, this duality that you have between art films, movies supposedly called art films, and the ones that are commercial films to have fun, to go there and relax. Me personally, or as an actor? You could be as an actor, as a person. Well, as a person, I want to be entertained, so I can go and see a love story, I can go and see a drama, I can go and see a thriller, an action movie. Pessoalmente, quero ser entretido. Eu posso assistir de filmes de romance, ação, thrillers, aventuras, não importa. O que quero é ser entretido. Não quero sentar e ver por duas horas no cinema o que vejo na vida. Isso me entedia. Como ator, eu nunca fiz o que chamamos de filme de arte. Fiz filmes mais difíceis, como Siciliano ou To Kill a Priest. Mas não gosto do conceito do nome filme de arte. É muito intelectual. Oh Deus, eles querem me fazer pensar. Aí você quer relaxar, curtir. E se eu vejo um filme de amor, quero chorar, me emocionar, quero fazer parte da história. Dizer, nossa, como gostaria que acontecesse comigo. Eu mesmo em filmes de ação, quero ser esse herói. É só o que peço. Então, se é o que procuro quando vou ao cinema, é o que também procuro dar à plateia. Não quero ver as tragédias do cotidiano, quero esquecer os problemas e me divertir. If this is what I want when I'm going to the movies, that's what I'm trying to do, because I believe not everybody, but most people, especially nowadays, where everything is pretty gray and gloomy most of the time. I mean, you just watch the news. And they just want to forget for 2 hours about problems, about death, about wars, about stuff like that. So that's what, for me, the movie business is about. É o que vamos ver em Mortal Kombat. It's a ride, that's for sure. That's for sure. It's a ride. Okay, valeu. Obrigado. Obrigado. Would you like something in Portuguese? Something for... Yeah, deixa ele gravar. Well, in Portuguese, I'm pretty limited. I mean, limited? Between Espanhol? Obrigado. No, you... obrigado, tudo bem? Tudo bem? In caipirinha. Caipirinha. Most important. Most important, com certeza. Cheers, enjoy the film. Entrevista concluída, o que se sucede depois é uma tentativa de receita feita pelo próprio ator, do jeito dele. Você corta o limão, põe açúcar, vodka e em vários bares já faz parte do cardápio. Eles põem como caipirinha ou como drink do Christopher Lambert? Não, não, como caipirinha. Mas isso aconteceu em vários países do mundo por onde estou viajando. A little part of it. A little, an important part though. Okay. Okay. Olha o que esse sapo faz.
É brincadeira? Não cansa, Sueli? Não. Tem água. Tem medo de sapo? Tem água. Tem água. E não cai a água. Não cai a água. A água tem que ficar quietinha aí até terminar a festa. É uma caverna. Isso, tem a queda de água com sapo e tudo. Ai, que vontade de nadar. É uma sapa, não é um sapo, é uma sapa que tem um neném em cima. Tem um neném, cuidado com o filho. Gente, é uma escultura. É, como tudo, vai, bom? Você, tudo bom? Tudo bem, querida? E você, tudo também, bem? Também, tudo em ordem, querida. São as ideias de Sueli Fernandes para a sua festa aí, sua festa de aniversário. Esse até eu queria ter. Esse daí dá para adulto também, né? Dá para um casamento, dá para um aniversário. Isso aí, eu ponho o bolo onde? Dentro da lagoa? Do lado. Esse aí você pode pôr na entrada, né? Ou senão, do ladinho o bolo. Põe na entrada da festa? Isso, na entrada da festa. Ou para decoração na mesa também. Um jantar do lado, né? Porque o barulhinho é gostoso. Ó, escuta. Tá vendo? Tá escutando você em casa, ó? Água no norte a norte. Aí põe, só falta aquelas velhinhas que põe flutuante aí. Falta velhinha? Flutuante? Hein? Falta, ó. E pode decorar a mesa com flores também na volta toda, né? Isso é difícil pra fazer? Não é difícil. É gostoso. Você já tá olhando lá as peças, né? Tô olhando pra ver como é que não é. Não tem muita peça, não. Hoje então, até que tá bondoso o nosso trabalho aqui. Como é? Eu vou precisar de uma placa de três. Vamos começar por baixo. Nós vamos começar na parte do lago, né? Por baixo. Do lago. Então, nós vamos precisar de uma placa de três. Aqui ela tem 82 por 57. 82 assim e 57 assim. E 3 centímetros de altura. E 3 de altura. Tá. Então, aqui eu não cortei ela reta, eu cortei ela meio arredondada. Isso. Esse lado também, se a pessoa quiser aumentar, ela pode também diminuir. O lado é seu, você faz o tamanho que você quiser. Isso. Só não vai tomar banho nesse tamanho, hein? Motel vai bem também esse lado. Aí. Olha, e agora? Que é essa isso? Daqui, ela tem o mesmo tamanho, né, de fundo, só que ela tá na de 10. E ela tem um buracão. Tô vendo, no meio. Ó, tá bom de moldura, não fica? Eu e a Mona Lisa. Assim. Deixa aí junto também, vai. 10 de altura. É. E aí, esse lago aqui eu faço do jeito que eu quiser também. Isso, esse daqui, ele tem 43 por 36. Tá bom. E que vai coincidir com o tamanho dessa... Já sei tudo já, eu vou dar aula nesse negócio. Vai coincidir com essa parte de baixo. De baixo. E aqui, essa parte, ela tá maior, eu centralizei mais o buraco pra lá, coloquei o buraco mais pra lá, porque aqui vai as pedras em cima. Claro. Tá bom? Então, aqui de espaço, tem 24. Tá bom, fica assim, tá bom? Pronto. Aí você desenha o lago do jeito que você quiser. Corta, não precisa cortar, que nós já sabemos cortar. Isso, pronto, corta com um cortador de isopor, o estilete, né? Pronto. Então, nós vamos riscar as pedras aqui, ó. Nós vamos trabalhar com as pedras. Vamos ver se dá pra pegar assim. Ah, você vai fazer essas pedras. Nós vamos fazer a pedra, tá? Eu não vou colar porque fica mais fácil de eu mostrar pro pessoal. Então, nós vamos fazer algumas pedras aqui. Mas você desenha antes. É, quem não tem prática, é bom fazer isso aqui antes. Eu geralmente já vou direto, né? Então, nós vamos fazer algumas pedras aqui. Nós vamos entrar com o estilete reto aqui. E aí eu vou fazer aquele sistema que você já me ensinou. Como se estivesse riscando, né? Tá. E eu vou recortar aqui. Isso, aí faz o... Olha, eu vou tirar. Aí vai fazendo altos e baixos que você já aprendeu aqui com a gente nas outras... A gente não vai ficar repetindo técnicas, isso, senão tá depois certo. Eu não ensino. Tá certo, o resto, né? Tá bom? Tá certo, olha. Tá? Aí é só arredondar aqui, pra quem não viu, é rapidinho. Aí é só arredondar aqui, ó. Isso, aí faz as tá pedras. Tá bom? Aí nós vamos fazer as pedras. Eu acho que esses contornos todinho. Aqui, eu quero saber como é que faz a técnica lá de dentro. Tá certo. Aí nós vamos colar essa parte, nessa parte. Você cola com o quê aqui? Nós vamos colar com cola pra isopor. Cola comum. Cola pra isopor. Isopor, pronto. É comum, ela come isopor. Nós vamos fechar, porque aqui na hora que a gente entrou com a máquina, nós vamos sair pelo mesmo lugar. Aí nós vamos passar a cola aqui dentro, vamos fechar esse buraquinho e cola embaixo. E vamos colar aqui embaixo. Tá. Eu vou passar a cola aqui, aqui, embaixo, aqui, esse. E cola, a cola que você quiser. Se não tiver aí de spray, você cola com...
Cola pode comum. Ser, pode ser cola quente também, isso. Tá? Ou cola de qualquer cola de isopor. Pronto, voltou lá. Aí nós vamos fechar ela aqui. Tá? Nós vamos fazer esse recorte em toda a parte aqui em cima. O recorte das pedras. Ah, aqui tá. Em cima e aqui. Só nessa parte aqui que a gente não vai faz. Recortar. Depois ali tem uma técnica diferente. Nós vamos pegar thinner. Depois de já recortado, nós vamos pegar thinner e vamos dar esse efeito que tem aqui, olha. Você vê que ele parece mesmo uma pedra, tá vendo? Ah, tô. Então, depois de todo recortado, né? Nós vamos pegar aquela parte que nós recortamos e vamos fazer isso aqui, ó. Deixa eu ver onde ela está. Quiser aqui pra gente ver, ó. Isso. Olha, na parte que nós recortamos, é que tem que fazer primeiro no redondinho. Olha, nós vamos bater assim, olha, pequenininho, pequenininho, assim, olha. Ah, porque o thinner come o... Ele come isopor. Então, nós vamos fazer isso aqui, olha. Nas pedras, nós vamos bater bem pequenininho pra ele ficar assim, olha, tá vendo? Comidinho. Deixa eu ver. Tá vendo? Dá o thinner aí. Depois que você recortou as pedras lá, ó, qualquer isso. Lugar que você vai do isopor, ó... Olha, não pode, come. Não pode fazer igual você. É pequenininho, rapidinho. Pequenininho, pequenininho, batidinho, batidinho, assim, tem ó. Tem pedra com buraco maior também. É, mas nas entradas nós vamos fazer os buracos, você não vem não. Pronto. Olha aqui, ó. Ó, você faça como eu tô te falando. Não adianta, não adianta, tá vendo? Ó, pequenininho. Ó, pequenininho, pequenininho. Pequenininho, assim, batidinho. Pronto. E depois, naquelas entradas, onde nós entramos com estilete... Tem um buraco maior. Com essa parte que nós entramos aqui. Aqui, aí nós vamos deixar ele comer. Aí a gente vai enfiar com o pincel, o thinner. Enfiando, tá vendo? Gente, olha, o thinner acaba com o isopor. Olha, que aí ele fica essas entradas parecendo pedra. Aqui, quer ver? Ó, eu vou deixar. É isso que eu quero comer. Fazer. Ah, não sim, sei, hoje ó, tá aí. Não quer ó, deixar eu fazer. Ó, não. Isso, eu tô brincando. Ó, aqui, ó. Olha aí, como olha como ele corrói, tá vendo? Tô vendo. Agora faz pequenininho aqui pra ficar bonitinha. Segura aí, então. Isso, pequenininho. Aí, ó. Ah, eu tá tava vendo? Com os postos de massa. Ó, bobagem, você não precisa fazer nada daquele trabalhão que ela mandou fazer, não. Você vai com esse negócio aqui, vai modelando, ó. Não fica igual, viu? Fica bonito igual, não, ó. Não fica igual, não ó. Fica redondinho igual. Não, não faz assim, não. Faz do jeito que ela mandou, que é melhor. Eu vou mandar um bilhete pra sua mãe hoje, reclamando. Você não tá fazendo o que a professora negócio... manda na aula. Thinner é um perigo, eu não sabia. Thinner acaba com o isopor, você sabia disso? Nunca soube disso. Gostei desse negócio. Agora eu quero saber como é que você pôs água bom, ali. Aí nós vamos fazer isso aqui. Nós vamos lavar o pincel do thinner. Do thinner. Ou troca o pincel. É, ou troca o pincel. Tá. Aí nós vamos fazer isso aqui. Aqui tem cimento, tá? CP32. O que que é isso? É um cimento especial. Ele chama CP32. Onde eu compro esse cimento? Em casa de artesanato, em casa especializada para festa. E esse cimento, ele está misturado com gesso dentário. Três gente, partes complicado. De cimento. Não, não é. Vou jogar um pouco aqui, pode? Põe aqui, ó. Você quer jogar quero aí? Vou mostrar. Não quer pôr aqui no capim? Ó, peraí. Esse cimento é diferente do cimento que eu trabalho para fazer construção civil. Isso. É na loja de material de construção não eu tem. Eu não sei se vai não ter. Não pergunta. Pergunta, né? Não, cimento CP23. Você não falou 32? 32. Cimento. Oh, meu Deus. Cimento. CP. 32. 32. Isso, perdão. Misturo com o quê? Gesso dentário. Gesso dentário. Agora você vai ler aqui pra ver se eu não tô... É. 3 por 1. Então é 3 vezes de gesso. Né? Não. 3 vezes cimento. Então 3 copos de cimento você vai misturar pra 1 copo de gesso dentário que você pergunta pro seu dentista aí onde é que ele compra e ele te conta. Pronto. Aí nós vamos fazer isso aqui, ó. Nós vamos colocar num copinho. Misturei, tá aí misturadinho. Tá tudo misturado aqui, já tá pronto. Tá. O gesso, né? E o cimento. Aí nós vamos pegar a água e nós vamos fazer uma massinha. Não pode ser muito molinha essa massinha. Eu coloquei água demais. Nós vamos colocar mais pra ficar mais durinho, tá? Mais cimento. Mais cimento. Tá, tem que ser uma proporção que fique quase como se fosse uma... Uma papinha. Uma papinha de neném? Isso. Não, o importante é o ponto aqui agora. Um pouquinho mais. Então põe um pouquinho a água, tá? Vai pondo um pouquinho a água pra dar aquele sensação de papinha de neném. Olha, agora já deu.
Ah, tá. É igual cimento mesmo quando a gente passa. Até um pouquinho mais durinho já fica até melhor de passar. Deixa eu mostrar pra minha amiga lá o ponto. Não, mais um pouquinho. Ah, só mais tá um bom. Pouquinho. Só mais um pouquinho. Quer dizer, mais durinho aí. É mais um pouquinho só. Já deu. Agora já deu. Esse cimento, né, é pra não vazar a água, tá? Eu tô sabendo disso. Nós vamos cimentar ali. Isso, depois de colar. Ó, gente, olha o celular. Ó, não posso nem reclamar. É o meu mesmo, ó. É aqui, ó. Tá vendo a grossura dele, ó, como é? Pega no pincel e ele não cai, não tá cai. Vendo? Olha, demora pra cair. Tá. Então assim já tá bom. Bonito. Nós vamos passar todo aqui dentro. Tudo? Né? Tudo aqui dentro. Você vai cimentar o isopor? Mostra. Nós vamos cimentar o isopor. Deixa eu só falar um negocinho antes que eu me distraia. Aqui vai passar esse caninho pra água, tá? Ele vai passar porque aqui vai as pedras, então ele tem que ficar aqui dentro. E como eu ponho isso? E aqui o fio também, que vai ligar a bomba, vai passar. Então nós vamos ter que fazer uma abertura pra poder dar a passagem desse fio. Então nós vamos fazer aqui. Faço como se fosse um canal. Aí nós vamos fazer isso aqui, nós vamos tirar. Deixa eu pegar esse estilete que esse tá subindo. Como se fosse um canal. Pra passar o fio e o cano. Ah, mas eu não preciso colocá-lo agora, né? Não, mas você tem que fazer isso daqui, porque aqui antes também tem que cimentar. Porque a água vai aqui, então, para evitar vazamento. Então, você cimenta aqui para não ter vazamento na sua festa. Entendi, mas eu já cimento com esse cano aqui? Não. Ah, eu vou cimentar antes? Você vai cimentar só o espaço que você vai passar o cano. Ah, e esse cimento você vai colocar embaixo e aqui em cima também? Nós vamos passar todinho. Não. Não? Só aqui dentro aqui e sim. Nessa parte aqui. Então, nós vamos fazer isso aqui. Esse cimento tem que ser bem tampado para não ter vazamento. Principalmente aqui, olha, onde vai a cola. Nós vamos fazer isso duas vezes. Nós vamos passar uma de mão. Esse cimento CP32 é usado em que tipo de trabalhos? É construção, é o quê? Que tipo de coisa usa ele? Olha, quando eu compro, eles falam que já é especial para isopor. Ah, tá bom. Eu não sei te informar se deve o cimento comum, outros, ele serve. Eu acredito que não, porque esse daqui já é especial para esse tipo de trabalho, né? Tá. Mas pode fazer um teste também, né? Eu nunca fiz. Tá. E além de tampar esses buraquinhos aqui em volta, eu passo também no fundo do isopor. Todo esse fundo aqui, todo aqui pra um dentro, lago desse tamanho aqui, quanto de cimento vai? Não vai um quilo. Menos de um quilo? Menos de um quilo. Quer dizer, taca aqui dentro e ó, vai... Isso, pega um pincel mais largo, passa todo nessa parte. Essa parte aqui é muito importante. Não deixa buraquinho, tá? Não deixa espaço. Ela tem que estar bem tampada, porque senão aí vaza. Aí deixa secar quanto tempo? Mais ou menos umas 3 horas. Depois passa mais uma vez. Dá mais uma demão. Duas demãos. Duas. E aqui eu passo aqui também. Aqui também, todinho aqui para evitar, porque a água vem aqui assim também, né? Então você evita. Aqui não. Não, aqui não. Aqui você vai trabalhar só com estilete e com o thinner. Entendi. Depois a gente vai esperar secar essa parte. Esperei aqui. Esperei secar 2 horas depois da segunda demão. Isso. E aí? Depois vê se tá tudo tampadinho, se não tiver tampadinho, passa mais um pouquinho. Como é que você vê? Você põe água dentro para experimentar? Olha, quando você não passa cimento, que nem aqui, olha, você vê que fica branquinho. Tá vendo? Então aqui você tem que passar novamente. Você vê, ó, eu passei aqui, ó, mas você vê que tá branquinho ali, ó. Então a gente tem que passar direitinho. Ele tem que ficar todo por completo, sim. Mas você não experimenta antes de terminar? Geralmente eu coloco a água antes. Um pouco de água, deixa um pouco pra ver se não tá vazando em lugar nenhum. É, o que vaza mais é essa parte aqui onde a gente cola. Você colocou a água mais ou menos nessa, uns 2 dedos de água mais ou menos nessa altura, se não tiver vazando, então não tem problema, pode continuar a peça, tá? Tá. Agora nós vamos fazer as pedras? Bom. Depois a gente passa novamente e espera secar. Aí nós vamos trabalhar com a pedra de cima. Tá. Seria aquela parte ali. Me dá só as medidas aí pra gente pondo aqui em cima, ó. Que eu acho que a gente... Tira aqui e põe pra baixo da mesa? Não, pode pôr aqui em cima. Pode pôr aqui em cima mesmo. Bom, só pra eu entender. Seria os moldes, é isso, né? Isso. Porque aqui você vai colocando uma pedra em cima da outra, é isso? Não, é do lado. É uma assim pro lado da outra. Ah, deixa eu pegar aqui. Mostra aqui pra eu ver. Isso, mostra você. Aqui, ó. Nós vamos colocar primeiro a número 1, que seria aqui, tá? A medida tá pra trás.
Tá aqui, ó. Medida, a número 1, ela tem 44 por 39. Você quer um molde pra mostrar pra ela? Não, tem um molde. Ó, não? Não. 44 por 39, quer dizer, aí o desenho também vai variar de acordo com o que cada um de vocês quiserem fazer no seu morro aí, né? Isso. Morro é teu, ó. Inclusive, se quiser também, pode pôr as placas todas inteiras aqui, cinco partes aqui inteiras. Só que assim fica mais fácil da gente modelar, tá bom, né? Então a gente coloca assim. A primeira tem 44 por 39. A segunda tem 40 por 39. Tá. Você vai fazendo um movimento aqui, como se fosse pedras mesmo. Pedras. A terceira tem 40 por 39 também. Tá. A quarta tem 45 por 35. 43 por 35. 43, eu falei 45, né? Desculpa. E eu com medida, eu vou te dizer, viu? Ah. Acho que é afobação. Essa tem 40 por 23. Isso, essa é a quinta. E depois vai uma aqui em cima, que seria nessa parte aqui, que é essa daqui. Olha. Ah, essa pedra aqui. Que vai tampar onde a gente vai passar o cano da água. Ah, o cano da água passa aí, então. Isso. E aí você vai fazer o que, Sueli? Você cola essa, nessa? Isso, nós vamos colar. A sequência qual é? Você cola todas. Eu faço assim, olha, eu colo uma, essa primeiro nessa, a primeira na segunda, né? Isso. Aí nós vamos colar aqui, eu colo rapidinho. Aí nós vamos fazer isso aqui, ó. Então, só me explica a sequência. Eu colo essa nessa, essa nessa. Isso, mas aqui a gente tem que fazer aquela parte que vai passar o caninho. Na segunda. Pra eu entender aqui. Na segunda, esse cano que veio aqui, eu tiro esse. Isso. Ele veio aqui, fica aquela parte lá embaixo. Nós vamos fazer o mesmo trabalho que nós fizemos aqui. Vai esburacar essa parte aqui, certo? Ah, vamos fazer porque o mesmo a água trabalho. Vai entrar de lá e vai sair pra aqui por cima. É, ela vai sair aí por cima. Ah, entendi. Nós vamos fazer esse mesmo trabalho. Vamos fazer uma coisa, ano que vem, você me traz ele pronto, desmontado, pra eu mostrar onde é que entra a água, onde é que sai a água. Certo. Tá bom? Tá bom, então. Tá legal, então. E aí você fica ligado aí pra terminar a sua aula aqui desse lago erótico. Tá bom? Tchau, Sueli. Tchau. Bom final de semana. Tá bom? Obrigada, viu? Fica aqui comigo, que eu tenho a corda, menina. Vem embora, sexta-feira, ó. Tem a linha aqui. Tudo. Ó o galo. Vambora. O galo tá até feliz. No final de semana aí, ó. Foi bem de dia da criança, né? Graças a Deus. E você? Ganhou o presente. Eu vou pegar aqui com a mão mesmo, que pra... Acostumado com a pizza, com a mão é mais fácil. Sei, não tem nada de colherzinha. Também a gosto alho. A gente tá dando 8 dentes de alho pra uma forma desse tamanho. Então põe só metade, né? Aqui eu tô botando menos, mas continua valendo o gosto. Então agora é esse. O parmesão. Vamos cobrir ele com parmesão. Nossa Senhora. Que coisa gostosa. Tá gostando aí? Então, olha aí, vai vendo só. E o manjericão. Também é a gosto, né? É, essas são duas ideias de não cobertura. Não se deve exagerar no manjericão, não, né? Também. E daí, quando o manjericão, não põe o orégano. Já tem o sabor dele. Claro. Já é. E aqui, a gente espera mais uns 5 minutinhos. Dá uma ajeitadinha e no forno pré-aquecido, quente, no fogo alto. Muito bem. Já está bem azeitado, já está bem untadinho, tudo. Daqui para o forno. Vai fritar por baixo, lá no forno? É, no óleo ela frita. Um dedo mais ou menos de óleo. É, menos, um fundinho. Um fundinho, só para cobrir o fundo dela. Todinho, né? Todinho. Daí dá uma virada assim um pouco para as bordas. Isso. E vai para o forno e ela frita. Neiva, eu sei que você está aí, tá. Nós também aqui, viu? Mas daqui a pouquinho a gente vai ter uma que está, ele trouxe já pôs o forno e vai ser uma beleza. Repete para nossas amigas os ingredientes e passa agora também o preparo, que vai ser assim um sucesso danado. Isso aqui, gostosura. Vamos lá então? Vamos sim, vamos repetindo com muito prazer os ingredientes para preparar focaccia. Ingredientes para duas formas médias. Para a massa. Três batatas médias cozidas e espremidas.
4 tabletes de fermento para pão. Uma colher das de sopa de açúcar. Dois copos de água morna. Quatro colheres das de sopa de azeite. Uma colher das de sobremesa de sal. Um quilo, aproximadamente, de farinha de trigo. Óleo para untar a forma. Cobertura de alho para a focaccia. Uma lata de tomate pelado. Só os tomates. Oito dentes de alho fatiados. Queijo parmesão ralado em quantidade suficiente. Um punhado de manjericão. Uma pitada de sal. Cobertura de alite também para uma forma. Uma lata de tomate pelado. Gramas de filés de alite. Uma pitada de orégano. Preparo. Cozinhe e esprema as batatas. Dissolva o fermento no açúcar e junte a água morna em uma tigela grande. Adicione o azeite, o sal e as batatas misturando. Acrescente a farinha de trigo aos poucos, mexendo sempre, até obter uma massa consistente, porém pegajosa. Cubra e deixe descansar por meia hora. Despeje a massa nas formas untadas, acomode com as mãos e deixe crescer por 5 minutos. Então, coloque as coberturas de sua preferência e deixe descansar por mais 5 minutos. Asse no forno pré-aquecido a 180 graus, até dourar. E depois é só saborear essa delícia preparada pelo André Ribeiro de Lima, não é mesmo, Ofélia? Isso, olha aí. Quem não comete um errinho de vez em quando? Muito bem. Está escrito, a Neiva leu 60 gramas de filé de alite e saiu errado 60 quilos de alite. Olha aqui, são 60 gramas que está colocadinho aqui. Gostou? Oh, gostamos, né, amiga? Gostamos. Uma delícia. Você pode fazer 4, 5, porque elas, olha... E voam. Dura também. Pode, dura, não precisa comer seguinte, na hora, pode... Né? E no dia seguinte ainda é mais gostosa. É. Eu sei. Porque é realmente uma delícia. Mais uma vez, muito obrigada pela sua vinda aqui na Cozinha Maravilhosa, porque nos deixou assim muito contentes. Eu sei que você também, né, amiga? A nossa equipe de produção já está aí mandando aqueles abraços carinhosos que fazemos nossos também. Um bom dia, o meu beijo e até segunda, se Deus quiser. Meu bom dia a todos. Você acabou de ver Cozinha Maravilhosa da Ofélia. Não perca de segunda a sexta, às 16h30, Supermarket. Veja agora, Confeitando Bolos com Marta Balina.
Babina. Um oferecimento da revista Festas Infantis. Bom dia. Hoje vamos decorar um bolo com rosinhas de glacê e colocar em prática tudo aquilo que vocês foram aprendendo. Usaremos cartuchos de papel. É um bolo quadrado, forrado, sobre o qual marcamos com um palito outro quadrado invertido para que forme um losango na superfície. Cortamos um pouquinho a ponta do cartucho de papel e observem como eu faço. Fazemos estas linhas no ar, uma ao lado da outra. Assim. E lembrem-se que se não forem feitas no ar, não saem bem retinhas. Vamos fazendo as linhas até completar o quadrado. Vamos fazendo então uma ao lado da outra, em forma paralela, até completar. Quando completaram estas linhas, giram o bolo para facilitar e vamos intercalar outras linhas. Assim vocês aprendem a fazer quadriculados. Um, sempre no ar, desta forma. Isto vocês podem praticar à parte, assim, até que possam, então, dominar um pouco o trabalho com o glacê. Também podem fazer isso com saco de confeitar. Quando completamos o quadriculado, vamos fazer com o mesmo cartuchinho de papel, como o adorno que vocês já aprenderam, um zigue-zague em toda a volta do losango para dar o acabamento nas bordas. Para que as linhas saiam no ar, lembrem-se que primeiro temos que apoiar o cartucho. Vou virar aqui um pouquinho. Então, como eu dizia, temos que apoiar suavemente o cartuchinho e em seguida levantá-lo, porque senão as linhas não saem bem retas. Agora vamos fazer uns montinhos com glacê verde nos quatro cantos. Isto, como vocês podem ver, é uma porção de glacê que colocamos nas esquinas do bolo para aplicar depois as rosinhas. Bem, agora pegamos as flores e vamos aplicar três florzinhas em cada um dos cantos sobre o glacê. Lembrem-se que o quadriculado do centro, que eu fiz com cartucho de papel, também pode ser feito com saco de confeitar e usando a parte lisa do bico serra, com o qual se faz o ponto vime. E assim podem ir fazendo outros modelos que vocês gostem. Também podem colocar quatro rosinhas e vão ajeitando todos os buquês. Vamos repetir o mesmo? No centro do bolo, fazemos a mesma coisa, mas em tamanho maior. Aplicamos assim o glacê real verde. Pego as rosas de diversos tamanhos. E primeiro coloco a de cima. E depois vamos aplicando outras mais embaixo. Outra possibilidade é fazer as rosas com arame e juntá-las depois para armar então os buquês que poderão ser aplicados no bolo. Agora vamos cortar a ponta de um cartucho de papel em V para fazer as folhas menores. E assim dar volume e melhor acabamento neste ornamento do meio. Vem? Aplicamos também essas folhinhas nos buquês dos quatro cantos, inclusive algumas folhinhas que caem. Fazemos também aqui, dessa forma. E depois, então, como sempre, vocês vão fazer a base do bolo com algum ponto de acabamento. Vamos mostrar como ficam estes bolos terminados. Assim vocês podem ver melhor. Observem. Aqui temos então os buquês. Agregamos também algumas fitinhas. O quadriculado, como eu disse, de outro tipo. E terminado com um babadinho, também de glacê. Os quatro cantos adornados, a base. Aqui estão as rosinhas aplicadas nos cantos. Bem, com um ou com outro bico, espero que vocês tenham gostado deste modelo e nos veremos no próximo programa. Com
Confitando Bolos com Marta Balina. Um oferecimento da revista Festas Infantis. Atenção, pessoal! Tecido para você colar e transferir para onde você quiser. Não parar de sofrer. Tô empolgada. Pare, pare. Então, nós fizemos um pedaço em costura, nós fizemos o quê? Peraí, calma. Costura, nós fizemos o quê? Fizemos calça, blusa, calça, fizemos vestido, aquelas, aprender, já ensinamos vestidinho, batinha, né? E agora tem um monte de gente aí pedindo pra gente que gostaria de fazer e aprender a fazer lingerie. E aí, vamos aqui, quem sabe você pode fazer disso aí o começo de uma profissão para você. Né? O que, que eu preciso, Uda, para confeccionar lingerie? Olha, Nia, eu estou confeccionando com a máquina doméstica. Você precisa de uma máquina doméstica que tem overlock para fazer as calcinhas e os arremates. O que, que é overlock? É essa que faz esse zigue-zague aqui, ó. Tá. Tá vendo? Ah, é o zigue-zague. É, o zigue-zague. Não overlock, é zigue-zague. Ah. Overlock já é a profissional, desculpa. Ah, overlock é da máquina profissional. É, da máquina profissional. Na doméstica é só o zigue-zague que a gente precisa. Preciso da máquina, e que na minha máquina tem o ponto zigue-zague. Que existem máquinas que não tem o zigue-zague, aí não dá para colocar o elástico. Entendi. Além da máquina, o que mais eu preciso? Do material, que é o tecido. Qual é o material? No caso, o que eu estou fazendo hoje, que é um conjuntinho de caleção, é um cetim. O né? Que é um conjunto de caleção, que eu não sei caleção, o que é caleção? Caleção, em francês, você sabe que é uma cueca masculina com algumas transformações para a mulher usar. Ah, é uma coisa larga. Bem larga. Gostosa. Basicamente é uma cueca mesmo masculina. Ah, e é esse conjunto aqui. Exatamente. Cortar aqui. Vem cá, isso. Isso aí, então, nós vamos aprender hoje a cortar um conjuntinho assim. Exatamente. Esse tecido que você está usando, qual é? É esse cetim aqui, ó. É cetim? É. É um acetinado. Ah, eu compro o cetim, vou na loja. Eu estou sugerindo nesse tecido, mas você pode fazer em malha, meia malha, qualquer tecido fino, que seja molinho. Que... um tecido que seja gostoso para dormir, né? Qualquer tecido gostoso, algodãozinho, uma cambraiazinha, qualquer um. Tá. Eu estou usando esse porque normalmente a gente usa nesse cetim. Tá, quanto custa o metro de um tecido assim? Esse eu tinha em casa, né? Tá, mas deve em média... Em média, esse não é barato, deve ser 12 reais o metro. 12 reais o metro do tecido. Exatamente. Quanto vai de tecido para fazer um? Ah, vai um metro. Um metro? Preciso um metro. Tá. E sobra. Um metro exagerando, porque a gente, para tirar os viés, você perde um pedação, né? Ah, tá. Aqui... você vai me dar um molde, então. É, vou te dar um molde. Começo por onde? Quer começar por aqui? Vamos começar por aqui, olha. Vamos fazer um retângulo. E esse retângulo aqui de 27 por 27, tá? Esse é o começo. Um quadrado, então. É, um quadrado, que é o retângulo. Aí você desce um retângulo de 5. Ah, eu faço primeiro um quadrado. Faz um quadrado. Pra que tamanho é esse, Uda? 44. Tamanho 40, pra ficar bem larguinho. É, larguinho. Tá, então é 27 por 27, exatamente. Aí eu desço mais 5. Desce aqui. Mais 5. Tá? Tá? Então 27 com 5? Dá 32. 32 até aqui nesse comprimento, tá? Aí nós vamos pra essa segunda fase. Saímos daqui, então o que eu vou fazer? Aumenta aqui 3 para frente. Ah, onde deu 27, vou ficar pertinho do molde aí. Onde deu 27 aqui, eu aumento 3 aqui. Isso. E desço. Embaixo. E eu aumento 2 aqui. Embaixo 2 e você sobe 5 para dar a curvinha na frente, do gancho da frente. Ah, eu vou fazer essa parte aqui, a parte da frente da calcinha. Exatamente. Tá. Tá? Aí o que a gente... copiou aí, menina? Ó. Vai. Agora... olha. Então, feito isso, quadrado, retângulo vermelho, 3 para frente e tal, nós vamos subir aqui nessa lateral 2 centímetros para dar aquela caidinha. Então, espera, então eu acho que eu entendi. Ah, você sobe esse verde isso, aqui. E tá. Termino. Eu desci 5, vamos ver se eu entendi direitinho. Fiz o quadrado de 27. Exato. Aí desci 5 aqui e fechei o 5. Aí chegou aqui, eu pus 3. Isso. Subi 5 aqui. Exato. Para dar esse cavalinho isso. aqui. Aqui, em vez de eu botar os 3 que eu pus aqui, eu pus 2. É, exatamente. Aí encontro aqui e a partir dessa linhazinha vermelha do 5. Isso. Vem cá, pertinho, aqui. Isso. Aí eu subo 2 aqui desse lado. Exatamente. E traço uma reta aqui. Exato. Tá. Matando aqui no vermelhinho, tá? Tá. Aí nós vamos para esta outra fase aqui. E esse aqui eu vou cortar onde? É onde está o verde? É onde está o verde. Tá, o corte aqui vai ser no verde e aqui, sempre nos últimos. Exatamente. Pronto, tá cortada a parte da frente. Tá cortada a parte da frente. Agora, pra fazer a traseira, né, eu pego a parte da frente, ó, que é o em preto. Ah, esse preto já é a parte da frente pronta. Tá.
tá? Tá. Aí o que que eu faço? Eu entro dois aqui, subo dois, e aí seguindo eu saio dois e desço uma reta com esses dois, tá certo? Pra ver se eu entendi. Daqueles cinco aqui de baixo, que eu tinha subido aqui embaixo, isso, eu vou entrar dentro do molde do é mais pra dentro. Exatamente. Então, até encontrar o dois aqui. Exatamente. E subo mais dois. Exato. Subi dois, eu vou dois. Sair dois aqui, mas mais pra, quase junto, exatamente, né? Porque se for uma reta, ele vem pra cá, certo? Tá. Dois e desço dois. Exato. Até encontrar com isso, o preto aqui, que seria exatamente o 27 mais 5. Aí eu coloco mais 5 aqui pra frente. Porque o cavalo de trás é maior. É maior, tá? Então, pra fazer essa curva do encaixe do traseiro, eu coloco 5. Mais 5 pra cá. E 4 embaixo. Ah, e dá esse cortinho aqui. Entendi. Tá? Aqui eu já tenho os dois moldes. Você tem os dois moldes. O vermelho é o traseiro e o preto é o dianteiro. Tá. Sendo que com essa linha verde, a gente já tem a frente. Olha. Então, aqui já tem os dois, sem a... já cortadinho final, com costura, e esse verde, Aninha, é aquela dobra que a gente vai colocar o elástico. Então, o molde tá pronto, é esse daqui. O molde é isso. Exatamente. Mas aqui eu corto aqui no verde. Você corta no verde. Quer dizer, eu corto acima disso. Exatamente. Mas no tecido que eu vou estar trabalhando, eu... Chega perto aqui, meu nego, senão ninguém vai entender o que a gente tá falando. Ó. Eu vou cortar aqui em nesse cima, verdinho. Você subiu acima desse 2 mais 2. Exatamente. E eu vou riscar isso no tecido que eu vou estar cortando? Exatamente. Porque você tem aqui, ó, nesse verde você tem a frente com a vira do elástico. Tá. Na traseira você tem a frente, ó, traseira e vermelho e a vira verde, o elástico. Aqui já tem costura, isso aqui vai viés, tá? Que é isso aqui que nós temos aqui do ladinho. Ah, pro acabamento. Pro embaixo. Acabamento. Tá. Então, é super fácil de fazer, tá, Aninha? Fácil mesmo. Eu trouxe pra traçar aqui. Olha, você copiou aí, tá uma maravilha. Não precisa traçar, mas... Não precisa traçar, né? Não. E aqui tem a blusa, que a blusinha é super fácil, olha. Como é? Você, aqui realmente é um retângulo, de 27 por 44. Ah, 27 de largura. Isso, por 44 de comprimento. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou marcar a metade, olha, eu desço 10 aqui. Ah, no, nesse retângulo de, 20, de 44 ali, isso, eu desço 10. Desço 10 e vou dividir isso aqui ao meio, tá? Entendi. Sendo que em uma das metades eu coloco 3. Pra lá. Tá? E aí, só vou traçar essa curva, aqui fica sendo a frente e aqui fica sendo a cava. Entro um para fazer esse movimento aqui. Vou usar a régua dessa forma aqui, ó, tá? E nessa colocação desse um que eu entrei, eu já tenho um evasezinho. Ah, eu vou sair 5 aí embaixo. Isso. Deixa eu ver se eu entendi de novo, porque aí dá tempo da minha amiga guardar lá. É, 44 aqui. Por 27. 27 aqui. Cheguei aqui, eu desço 10, pontilho uma linha. Isso. Marco no meio essa largura de 27. Daqui eu puxo 3 pra cá. Pra dar o entre seios, né? Entendi. E aí puxo pra cá. Isso. Desse aqui eu vou encontrar lá no 10. Aqui eu entro 1. Isso. E saio até o 10 aqui. Exatamente, que é onde faz a curvinha. Depois do 10, se eu não tenho essa régua, aqui fica fácil. É, por isso que eu coloquei na marcação. No 10 aqui, e aqui embaixo, olha, você sai 5. Isso. Mas sobe 1 pra cima. Pra fazer a curvinha do evasezinho. Subindo, né? Então põe 1 pra cima, saio mais ou menos mais 10 aqui pra dentro. Exatamente. E saio 5 aqui. Então, o vermelho, na verdade, é todo... É o molde. O molde. Exatamente. E aí... Para isso aqui eu faço, isso é parte da frente, parte de trás, como são é iguais. Que funciona? Ah, igual? Nunca eles são igual. Ah, entendi. E aí eu corto... É rápido e fácil. Corto com pano dobrado. Com pano dobrado você já tem a parte inteira e as duas partes iguais. Não entendi. Tem o menor problema. E aqui você está me ensinando como é que eu tiro o viés, isso. É isso? Você faz essas listas e você vai tirando o viés nessa posição. É, o que gasta mais é o viés, viu? Ah, porque você vai tirar umas tecido, tirinhas, né? Você não pode cortar de fio reto, tem que ser viés mesmo. Porque senão não dá aquele acabamento. Exatamente. E aí quantas vezes para esse modelo aqui eu tenho que cortar? Olha, eu risquei várias vezes pelo seguinte, porque a pessoa que estiver fazendo, ela vai medir as extremidades que ela vai precisar colocar e provavelmente ela vai ter que emendar. Então ela corta várias tiras e vai emendando. E vai emendando. Tá. E aí na montagem eu já ensino como que vai emendar, colocar e tal. Tá bom. Perfeito? Então nós vamos fazer o seguinte, ó, nessa primeira aula aí que você tem...
Você quer continuar? Quer cortar? Ou você quer fazer não, o quê? Não, eu queria arriscar para elas marcarem bem. Ah, tá bom. Você tá entendendo? Porque olha, o que, que ela vai fazer? Quer ver? Nós riscamos aqui esse retângulo. E aí eu posso trabalhar com a própria régua de... Exatamente. Eu venho aqui. O quadrado primeiro. O quadrado primeiro, que eu cismei que é retângulo, né? Que depois vira retângulo. Depois? Eu sempre tive problema com retângulo, não sei se você percebe, né? Tudo que não, é quadrado, eu apelido de retângulo. Eu fiz o primeiro quadradinho, tá? De 27. Vou descer os 5. Aqui tem 5 centímetros. Vou fazer assim, ó, no pontilhado. Então aqui, esse é o retângulo, que agora ficou do comprimento. Tá. O que que eu faço agora? Coloco 3 aqui, ó, tá? E 2 aqui. Junto aí. Fecho isso aqui, subo 5 até aqui, ó, e faço essa curvinha. Entendi. Tá? Na traseira, que eu vou usar esse verdinho aqui pra gente... Eu vou entrar 2 aqui, ó, e subo 2. O que eu faço? Você faz uma reta direta. Faço uma reta direta, tá? Sai do neste vermelho. E aqui eu venho 2 pra esse lado também. Então, o que que eu faço? Desço, tá? Porque a traseira é um pouquinho maior. Bom dia, diz uma coisa pra mim, eu já entendi. Digo. É, pra eu cortar, por exemplo, aqui você já fez do mesmo molde, traseira e dianteira, isso, né? Aí eu ponho um outro papel aqui em cima. Destaca. Separo exatamente o dianteiro do traseiro. Isso. E depois, num pano mole como esse, isso, como é que você trabalha pra cortar esse pano? Para ser mais fácil, para eu já deixar pronto para eu montar semana que vem. Deixa o tecido fechado, alfinetado, e já com os pesos em cima, viu, Ana? Com esse tecido. Como assim? O tecido acetinado, ele tem um... ele foge. Tá. Tá entendendo? Então, o que que a pessoa vai precisar fazer? Usar o que tiver em casa, cinzeiro, ferro e tal. Já deixa o molde em cima, dessa forma aqui, ó. Com os pesos, tá? Não vai colocar alfinete, que o alfinete também sempre tira no cetim. Ah, não é legal. Não é legal. Nesse tecido não, porque sempre o de baixo foge. Como você vai cortar ele dobrado, quer dizer, você já tira as duas partes, né? Isso. Pra não correr o risco de sair, neste caso, de sair com um brilhante e um fosco. Tá. Entendeu? Aí você já tira os dois juntinhos, ganha tempo também. Mas aí, né, eu só ponho um peso e corto? Não, você vai riscar daquela maneira que eu faço com todo o molde. Ah, eu risco. De preferência com giz escolar também, que é mais macio que o tradicional de costura. Deixa eu ver se eu entendi. Por exemplo, aqui eu vou riscar, por exemplo, eu vou tirar a dianteira aqui. Exato. Eu vou acabar com o molde dela. Não tem importância. Ó. Aí eu corto. Isso. Ó. Você sabe que você tá conseguindo me ensinar a costurar, né? Daqui a pouco você vai estar até gostando. Não, eu não desgosto, não. Não, mas costura não é das coisinhas mais... Não, eu acho que tem gente que tem dom, né? Não é que eu desgosto. Eu gosto, tá entendendo? Mas não eu acho um mistério, só. Por isso que eu fico atrapalhada. É que é cheio de coisinhas e tal. É, acho misterioso esse negócio de costurar. Já aprendi. Agora, costurar... Aí... Pode ir. Não, termina aqui. A gente só faz isso aqui, sem querer encostar. Tá vendo? Tá. Pronto, aí eu tenho o molde do dianteiro. O molde do dianteiro. O que que a gente vai fazer? Por exemplo, eu não vou cortar não, porque senão não vai dar certo depois. Mas, por exemplo, se tá aqui, eu coloco lá um peso aqui. Exatamente, pode ser esse. A tesoura não pode ser, porque senão, teoricamente, eu iria usar. Isso. Não, não faço nada isso. E corto. É. E aí ah, você... não, não corto, eu risco. Você risca. Risco aquele giz. Todo o tecido que é mole, você vai segurando e levando com o maior carinho. Com... E risco e volta. Risco depois e volta. Tiro isso. Tudo com delicadeza, porque o movimento você tira ele do lugar, você acredita? E nem quando eu tirei isso, não posso alfinetar aqui? Pode. Pra não perder? Pode. E olha, uma maneira de você alfinetar a seda, sempre na mesma posição os alfinetes. Você começa lá assim, você coleta... Ah, porque se eu ponho um alfinete assim, o outro contrário, assim... você dá uma... Você entorta totalmente do fio, tá entendendo? Aí é um tecido muito ingrato.
Depois que eu alfinetei, aí eu venho e corto. Exato. Aquele. Aí eu vou ficar com dois pedaços. Com dois pedaços. Aí você vai me ensinar a juntar. Exatamente. Isso semana que vem. Exatamente. Tá bom. E eu vou trazer um tecido mais fácil, inclusive, de explicar. Porque senão eu vou estragar tudo. E não dói nada. Já tá tão bom. Obrigada, Lia. Tá bom, obrigada, Lia. Boa querida. Semana. Tá? Obrigada a você também. E olha aqui, falando em roupa, olha, né, você pode fazer por um preço legal, mas pode visitar também o Magazine Xizac. Pensa o quê? Como é o senhor? Tá bom. Tudo bem? Como é que vai, seu Milton? Tem oferta para mim? Tem muita promoção essa semana. Mesmo depois do Dia da Criança, isso, tem oferta? Mas muita coisa feminina e para criança também. O senhor está aberto até quando? É, sábado e domingo, das 10 às 18 horas. O senhor trabalha demais. Trabalho domingo a domingo. O senhor vai ficar rico, seu Milton. Se pagar. É? Se pagar compromisso. Não, tá bom. Quanto está lá essa a oferta? Blusa de malha fria, R$ 9,99. Blusa de malha fria em todos os tamanhos e cores, R$ 9,99. A saia... de uma malha Bali, né? Estampada, R$ 9,99. R$ 9,99. Formar um conjunto. Pra formar um conjunto. Isso, tá. A calça bailarina. Tá calça 7, bailarina. R$ 7,99. Uma delícia. Isso. Essa calça, viu? Dá pra passear. Pra... Quanto? R$ 7,99. Essas blusinhas estão R$ 2,99. Essas quatro cores. De malinha. Isso. Canelada. Deixa pra cá. Tem essas camisetas, tá R$ 4,99. O senhor sabe que o senhor andou me presenteando com umas camisetas. Isso. Dessas? Eu falei, vai desbotar. Quanto está mesmo? R$ 4,99. Falei, vai desbotar. R$ 4,99. Desbota nada, menina. Lava tudo. Vai para o meu papel. Quanto é? R$ 4,99. Olha que bonita. É verdade, fica linda. Essa saia viscosa está R$ 4,99. E tem esse regatão. Oh, que bonito. Uma malha trabalhada. Está R$ 4,99. R$ 4,99. Que bonita. Essas blusinhas, tá R$ 2,99. É de infantil esse? Não, é adulto. Adulto? São blusas, aquelas pequenininhas que vai usar no verão? R$ 2,99 pro verãozão. R$ 2,99. Essa blusa de linha, tá R$ 12. Essa já é aquela grandona. Bem, tipo túnica, bem amplo. Que R$ 12 bonita. Tamanho. R$ 12? R$ 12. Essa saia nova, de crepe estampado. Pra mim tudo tá é novo. R$ 14,90. R$ 14,90. Olha que crepe gostoso, várias cores. Isso. E essa regata... de javanesa lisa, R$ 9,99. Em diversas várias cores. Isso. E a calça de crepe chifão, né? Calça de crepe chifão. R$ 12. R$ 12, é várias cores. Isso. Tá. E esse é o conjunto R$ 19,90 com a pantalona. A oferta R$ 19,90. O conjunto com a conjunto pantalona. Conjunto de linha. Isso. Com pantalona. Sabe onde é que você tem aqui? Sábado, domingo, tudo, ó, seu Milton tá lá. Isso. Rua Domingos de Moraes, 2828. 2828, na Domingos de Moraes. Avenida Jabaquara 512, Avenida Jabaquara 512, anota aí. E os telefones para você se informar, é 572-1224, 572-1224 ou 578-3611, 578-3611. Aberto todo sábado e domingo. Tá, contei. Obrigada, senhor. Obrigado, bom dia para o senhor, dia, viu? Bom final de semana. Obrigado. Quase que eu levo o seu Vitor junto aqui. Gente. Eu coloco o nome dele de arroz crocante. Tá bonito ele, hein? Ele fica com sabor todo diferente. É? Você faz como esse arroz? Então, vamos começar aqui, deixa eu pegar a travessa. Faz no master cooker ou auto cooker? Ou auto cooker, tanto tá. Faz uma ou outra. Aí no caso não vai usar perfurada. Não? Não, só vai usar a lisa. Tá, porque vai fazer o arroz, né? Vai fazer o arroz. Vai pôr líquido aqui. Isso. Então o que tem aqui? Vamos colocar. 2 xícaras de arroz, já lavei, limpei direitinho. Tá. 2 xícaras de arroz já sequinho. Já sequinho. 1/2 xícara de castanha de caju assim picadinha. Vende no supermercado assim, ou senão você pode comprar e triturar em casa. 1/2 xícara. Isso. Castanha de caju. Vai ter que ficar bom isso. Fica. 1/2 xícara de uva passa. Vocês podiam ir guardando essas receitas já pro final de ano, né, gente? Porque no final de ano a gente sempre fica falando assim, aquele arroz, que arroz eu faço, né? Sempre fica meio na dúvida. É. E eu acho que ele é um bom acompanhamento pro final de ano já. É. 1 cebola média picada. Quem diria, hein? Hoje, outubro ainda, a gente já tá falando. De Natal. 13 de outubro já tá. Mas tá perto, passa tá, rápido. Tá, passa rapidinho. Aí, você põe tudo aí, não frita a cebola, nada? Não, não vai usar óleo nenhum. Ah, não vai não, óleo? Não, óleo nenhum. E eu vou colocar, deixa eu explicar direitinho, vou colocar 2 tabletes de caldo de galinha. Mas aí é o seguinte, como eu tô colocando ele seco aqui, e eu vou juntar 3 xícaras de água, vai levar pro vapor, tá? Aí o que vai deixar? Deixa uns 5 minutinhos até essa água aqui de cima ficar morninha. Quanto você põe de água para 2 xícaras de arroz? 3 xícaras.
Para cada medida de arroz, 1 ml de água, sempre, no vapor. Ah, tá. Tá? Vai menos água, então, do que na panela tradicional. Vai menos água. Tá. Então, vamos lá pro vapor. Já tá aqui. Panela, quentinho. Normalmente você deixa já a sua master cooker ligada. Isso, pra adiantar o serviço. Aí, tá. Pronto, colocou. Aí o que eu tava explicando, colocou aqui, fechou, deixa 5 minutinhos, até a água de cima esquentar, aí abre, dá uma mexidinha pro tablete dissolver. Ah, porque ele dissolve isso. Junto e espalha o sabor por todo lado. É. Deixa quanto tempo aí? 20, 30 minutos no máximo. Não esqueça, não precisa mexer. É, já deixei até o fogo baixo. Não vai uma gota de gordura. Não. Bom isso, bom, viu? Né? Facinho de fazer. E olha, tem outra, fica bonito, hein? Depois você jogou um pouco aqui de um... Deixa eu ver como é que fica a textura aqui desse arroz. Você, eu vou experimentar, hein, Alê? Tá bom? Tá friozinho? Acho que não, mas eu vou experimentar só o sabor, tá? Pra essa... Vai uma colher. Jeitosa ela. Jeitosa as duas aqui. Ai, que eu... Ó, a Graça assistindo vai dar risada. Posso ver se tem diferença, né? Eu acho que fica bem mais gostoso, fica soltinho. Arroz integral no vapor fica bárbaro. É, dá pra fazer? Dá pra fazer. Porque quem sabe fazer, faz na panela de pressão e dá uma trabalheira danada. Dá, eu nem No faço. Vapor não, é super prático, você coloca lá. Qualquer dia eu trago aqui. É, vamos me ensinar? É super facinho. Menina, fica um sabor... Eu achei que sem gordura, sem óleo, sem nada, ia ficar... Não. Fica uma delícia. Fica. Ele não vai grudar no, na peça, não. O pessoal pensa assim, ah, mas você coloca óleo, senão vai grudar. Não, não gruda. Não, não gruda mesmo. Uma delícia. Gostou? Muito bom. E hoje tem oferta? Tem oferta. Tem. Da forma, tá? Além disso, tem as peças opcionais também. O manual e o aparelho completinho. Aí é só ligar. 011-814-1333. Você entrega lá em casa? Entrega pra todo o Brasil. Comer com saúde mesmo, hein? É. Tem que ser esperta na vida. Depois reclama e não sabe por quê. 011-814-1333. Obrigada, Lê. Obrigada, você. Um bom dia, tá? Obrigada por ter vindo. Assiste pro... Amanhã você tá aqui comigo. É, eu tô assistindo. O programa esperto começa às 11 da manhã amanhã, hein? Tá. Ah, sabe o que vem aí? Você tá esperando, né? Vem. Culinária com Cristina Kodama, que você vai adorar uma receita de salmão. Começa a preparar já os seus negócios espertos para final de ano. Você vai ver, vai adorar. Tchau. Repórter Record. Hoje, 12:30. Picket Faces. A pacata cidade de Rome, traumatizada por um assassinato. Você matou o Philip Banks? Não, eu não acredito em nada disso. Há uma investigação criminal e sua cliente ainda é suspeita. O caso está encerrado. Uma pessoa foi assassinada, tio! Picket Fences, série vencedora de 4 prêmios no M95. Neste domingo, 11 da noite. Rede Record informa. Neste sábado, à meia-noite, começa o horário de verão. Adiante o seu relógio em uma hora. Atenção! Você procura um plano de saúde que te dê segurança e tranquilidade? Então ligue 5790711 e conheça o Plano de Saúde do Hospital Nossa Senhora de Lourdes, que oferece a você consultas e exames sem carência, além de completa assistência 24 horas. Hospital Nossa Senhora de Lourdes é hoje um dos melhores hospitais do país. Atende diversos convênios e possui seu próprio plano com vantagens especiais. Ligue 5790711. Saúde do primeiro mundo ao seu alcance. Agora no Brasil, um colchão totalmente diferente do convencional. A Biokengo trouxe a tecnologia japonesa de colchão e travesseiro magnetizados. Com uma estrutura vulcanizada, o colchão magnético Biokengo é indeformável, firme, porém flexível. Possui mais de 300 magnetos que ativam circulação sanguínea, massageando o corpo e aliviando dor de cabeça, insônia, tensões, estresse, além da dor de coluna, nervo ciático e cãibras. O efeito é imediato. Dormindo no colchão e travesseiro Biokengo, você terá um sono profundo e reparador, eliminando o cansaço do dia a dia e acordando com muita disposição e energia. Peça já o colchão e o travesseiro magnético Biokengo pelo telefone 011-940-7000. Ligue 940-7000. A saúde tem pressa.
Dica culinária. Oferecimento. A Parte Grill. A churrasqueira elétrica que não faz fumaça. Paixões perigosas. Você escutou o que eu disse? Minha perna tá doendo. Olha, se não se concentrar, não vai dar pra treinar com você, tá bom? Um treinador neurótico, vítima da própria ambição. Ah, sabe de alguém que teria motivos pra matar? Não eu, mas com a cara um do outro. Isso é algum crime? Fica baixinho. Paixões Perigosas. Episódio inédito. Hoje, 9:30 da noite. O Norte a Norte volta e volta bem, com cheiro bom. Pena que televisão não tenha cheirinho para chegar aí para você. Fala a verdade. Hã? Vem cá, ó. Vamos receber uma dica esperta da Parte Grill com a Ideli. Tudo bem, Ana? Tudo bom, Lica? Tudo jóia, bem. Então, ganhou presente ontem? Não, dei só. Dei. Você não se considera uma criança? Eu sou uma criança, mas todo mundo... Eu nunca me consideraram muito criança por causa do meu tamanho, cresceu, sabia? Cresceu um pouco. É, né? Todo mundo fala, nossa, já é grande. Você devia ganhar você já é presente. Grande, tá vendo? O que, que é isso que tá cheirando isso bom aqui? É um lombo de festa. Acredito que ele cheira bom. É, um lombo de festa. Que bonito! Você fez na Parte Grill? Você faz na Parte Grill. Você tempera o lombo, talha ele não até o fim. Você não despringue as fatias da peça. Ah, você deixou ele grudadinho. Exatamente. Se você abrir, você pega ele lá embaixo grudado. Entendi. Tá? Aí você coloca a fruta da sua preferência. Eu gosto de abacaxi. Porque abacaxi é bom fica muito bom. E aí você coloca nozes por cima, ou se quiser castanha de caju e tal. Mas eu gosto também de nozes, né? Já na hora de já ir na hora de pra assar. Porque você vai assar no papel alumínio, qualquer peça grande, exatamente. Você embala no papel alumínio, trabalha esse lado, vira com o papel alumínio, trabalha o outro lado. Quando você perceber, principalmente se é carne de porco, né, que tem um tempo de cozimento maior por ser carne de porco, você perceber que ele já está macio, então você já dá uma olhadinha, porque ele começa a dourar no próprio alumínio. É, já está dourando. Tá vendo? Aqui. Então, se você quiser mais dourado, basta você tirar o alumínio e colocar para dourar. Ô, Lica, aí a gente fica sem gordura nenhuma na carne. Sem nada, porque se você quiser, você faz alguns furinhos, porque quando você vira, já escorre naturalmente, né? Ou então você faz alguns furinhos no papel alumínio. Não faz fumaça, você não faz cheiro, não suja nada. Você não vai sujar forno, não vai fazer dica. Nada. Quanto tá essa parte grill? A parte grill, cara, não é? Pra ir na casa. Imagina. Não é? De jeito quanto nenhum. É? Olha, uma coisa que eu vou te falar. Esse pessoal que tá acostumado em churrascaria, pra ir lá, molecada, sentar e comer um pedaço de carne, e você só depois assinar o cheque, com uma parte grill, você não gasta metade do que você gasta numa churrascaria. Quanto é? Ela tá R$86, que a gente ainda te parcela em duas vezes. Tá. E se você quiser um desconto, tá pagando à vista, ó. Liga lá e chora, ó. Tem um desconto legal. 011-8265-1000 é o telefone esperto da saúde da Parte Grill pra você aí, ó. E hoje estamos trabalhando. Ó. Oh, é, direto. Outro. Tchau, Liga. Obrigada. Bom dia. Pede presente no Dia das Crianças. Ah, vou pedir. Essa ganhou o presente, ó. Quer ver? Cristina Kodama. Como vai, Cristina? Tudo bem, e você? Tudo bom? Você Não, deixa o marido dela saber. Que é isso que eu tava me vendo aqui? Salmão com shimeji. Shimeji que fala. Que peça de salmão bonita essa que você trouxe para mim? Bonita. Olha, eu compro onde? No supermercado? É, assim? No supermercado, na peixaria. Agora encontra facilmente, graças a Deus. Tem o salmão brasileiro agora também, não tem? Que não é aquele importado? Você já eu viu? Eu não conheço esse. É? Tem umas peças de salmão já que eles estão criando aí, tem algumas de cativeiro, Que bom. E já tá aí. Aí eu compro o salmão, quanto eu preciso de salmão? É, um filé de salmão, pede pro peixeiro deixar com a pele. Tá. Com a pele. Com a pele. E, porque a pele vai, ela solta gordura, então ela deixa um saborzinho melhor, não fica tão ressecado, porque o salmão assado, ele resseca um pouco. Ah, entendi. Né? E o salmão e o shimeji é esse aqui. Isso, é da família do shiitake. É, eu chamo shiitake shimeji, viu? Eu sou brasileira, eu falo é shiitake shimeji. Ó, vem cá, esse aqui eu sempre vejo no supermercado, eu nunca sei como usar. Eu compro essa caixinha bem assim mesmo, bem assim. Né? O que eu faço quando chega lá em casa? É, a gente só despreza essa parte aqui de baixo. Ah, tá. E aproveita-se toda a outra parte.
Eu tenho que lavar? Não, ela já vem limpinha. Ah, tá. E ele vai ficar na aparência final assim? Assim. Agora você vai me ensinar como é que eu vou temperar. É um prato japonês esse. Japonês. É? Que chique, hein? Culinária japonesa numa sexta-feira. Acho lindo. Fora que é saudável, né? Isso. Aí como eu faço? Bom, é super simples, é? Né? Nós vamos usar um copo de shoyu. Ah, molho de soja. Molho de soja. Isso. Todo mundo tem em casa, porque a gente tempera uma opção de coisa. Um copo de shoyu. Isso. É, meio copo de saquê. Saquê, tem vários tipos de saquê. Qual é? É não licoroso. Licoroso eles chamam de mirim. Esse é muito adocicado. Sei. Eu prefiro mais o seco. Tá, um saquê seco, de qualquer marca. De qualquer marca. Meio copo? Meio copo. Meio copo de saquê seco junto com um copo de shoyu. Isso. E é, uma colher rasa de sobremesa de glutamato monossódico. Ou, como todo mundo conhece, o aginomoto. Senão ninguém sabe do que se trata. Quanto de aginomoto? Uma colher de sobremesa rasa. Departamento comercial podia ir lá, né, conversar com esse rapaz do aginomoto aí. Porque o que a gente usa de aginomoto aqui, ó, não é? Ó, aí mistura. Só, né? Agora a gente vai pegar o salmão. Ah, e você salmão. Botou o salmão, que já veio do jeito que veio da peixaria. Isso. Com o... Tô curiosíssima pra ver desse lado. Posso olhar? Pode. Quando ela fala deixar com a pele, gente, é esse aqui, ó. É o couro, né? Quase. Isso. Quer dizer, ó, daqui de baixo, tá vendo? Deixa e você coloca essa parte onde tem a pele pra baixo. Isso. Então a gente vai cobrir com o shimeji. Ah, eu cortei lá. Isso. Tirei a parte de baixo, só cubro com o shimeji. Só. Facinho esse prato, hein, Cristina? Facílimo. Eu não sabia que não precisava lavar o shimeji. Esse já vem limpinho. Então não tem na problema. Feira também, quando vende assim, já vem limpinho. Já vem limpinho. Quer dizer, o criador, quando colhe, ele já faz o processo de limpeza? Já. Porque senão junta água, né? É, e ele amolece. Ah, amolece? Não fica bom, né? Não. Nem o shiitake também, né? Deve lavar. Não. Olha, gente, que prato mais, primeiro, bonito, saboroso, eu vou ver depois, tá? Mas que vai fazer presença em qualquer mesa aí que você colocar. Quanto eu ponho do shimeji? Olha, é à vontade. Quanto eu gostar. Isso. Tá. Tá. E nós vamos agora cobrir com a manteiga. Não pode ser margarina, tem que ser manteiga. Manteiga mesmo. Isso. Então, o shimeji com a manteiga vai dar um sabor especial. E eu ponho a manteiga, você cortou em pedacinhos, eu vou colocar em cima do shimeji. Isso. Quanto mais ou menos de manteiga? Olha, também a gosto, mais ou menos umas 70, 80 gramas, né? Tá. Aqui você tá pondo meio tabletinho daquele, mais ou menos, isso. Né? Daquele de tabletinho que o a gente compra. Tabletinho de 200 gramas, é, né? É, 200 gramas. Tem menos, ó. Bastante manteiga ela tá colocando. Quer dizer, ele vai cozinhar e o único tempero dele vai ser esse que você preparou aqui, a manteiga. Isso. É. E o shimeji. Ah, e o shimeji dá sabor? Dá sabor. O salmão? Isso, dá sabor. Que chique! A gente não tem hábito muito de comer peixe, viu? Eu recomendo aí que para sua saúde, a gente fala em regime, em saúde perfeita e tudo. Peixe é fundamental. Agora... Ah, eu só deixei forrado com alumínio porque nós vamos cobrir. Estou percebendo. Não aparece nada, né? Nós vamos cobrir. Tá. Então, só... Dou uma mexidinha. Pra misturar bem o glutamato monossódico. Tá. Então, vamos jogar tudo aqui por cima. E aí, põe por cima. Isso. Dou um banho no meu salmão com os meus shimejis e isso. Deixo assim. Delicada ela. É. Ó. Aí, põe um monte, hein? Quer dizer, ele vai ficar boiando aí. Vai. Tá. Fiz isso. Pelo jeito, fecho. Fecha. Porque o molho não pode escapar, né? É. Vamos cobrir direitinho. Tá. E leva pro forno. Quanto tempo? 45 a 50 minutos. Quando eu coloco ele no forno, o forno já tá quente? Isso, pode colocar quente. É? É melhor. Forno médio? É, mais ou menos 200 graus.
Tá, médio pra cima. Isso. Deixa uns 45 minutos. É, de 45 a 50. Tá, aí quando eu sei que ele tá bom, quando? Opa, olha, tá quentinho. Já dá pra perceber, ele fica, a cor dele, ele já fica mais sequinho, já não fica aquela cor do peixe brilhante. Ah, ele encolhe. Isso, encolhe um pouquinho, ó, só. E aí você me dá isso aqui pra eu comer. E agora? Como com o quê? Aqui, não, né, com o pauzinho eu como. Mas... Ah, e acompanha arroz branco. Ah, somente. Tá, então vamos cortar aqui, ó. É assim? Isso. Ó, corta. Olha, tá derretendo, Cristina. Gente, olha o jeito que tá esse salmão aqui. Vou pegar uma parte aqui bem bonita. Quiser ajudar a pôr um pouquinho mais de molho? Olha, deixa eu pôr aqui um pedacinho. Antes de servir. Põe um pedacinho de molho aqui pra mim. Aí, que esse molho deve estar uma barbaridez, ó. Aí você pode comer, não é obrigatório comer com os, como chama mesmo? Hashi. Com os hashis. Mas você pode comer com hashi ou pode comer com garfo mesmo, né? Pode. Então eu vou aqui de hashi em homenagem à Cristina, minha amiga, que me faz umas comidas tão gostosas, japonesas sempre. Ó, que delícia. Vamos lá experimentar com arroz branco, hein? Pra quem fala que não come comida japonesa. Mas olha, uma iguaria. Não é? E esse shimeji aqui. Dá um sabor, dá mesmo. Dá um sabor. Eu nunca tinha comido shimeji. Nunca. Bom, pra, né, mim foi uma completa novidade. Um sabor excepcional. Inclusive, eu passo no supermercado óleo. Então, como é que eu faço isso? Eu não sei fazer. Então, muitas pessoas não conhecem, né? É uma delícia. Delícia mesmo, parabéns, parabéns. Obrigada. Pronto, lá se foram. Desculpe, Cristina. Obrigada. Obrigada a você. E parabéns por conseguir passar um prato japonês tão gostoso pra gente, meu. Tá certo. Delícia, delicioso. Como vai essa moça? Tudo bem, Ana? Tudo. E tu? Eu estou ótima. É? Nossa, cada dia é melhor agora. A Hamel e comendo ainda crepe suíça. Sabe que hoje eu trouxe a mamãe pra te ver, né? Foi, cadê a ela mamãe? Ela ficou lá fora. Não, mas acredito. Ela já comeu dois crepes. Aí não posso trazer ninguém aqui. Ah, é pra você ir lá dar um beijo na sua mãe, então. Como chama sua mãe? Lucila. Dona Lucila, um beijão pra senhora. Boa aí, já já, hein? E aí? Você entrega o filho, cada um come três. E ela três. Que comeu. Traga a mãe e ela já come dois. Você duas dúzias de crepe lá fora. Olha, põe dúzia nisso. Hoje eu caprichei, viu? Sabe o que podia fazer? Podia convidar algum amigo nosso que queira montar aqui uma, né, uma máquina de crepe suíço e fazer a fila aí, ó. Ah, se pra faz não quiser, fila. Faz em casa. Como eu faço? Faz em ter? Casa. Em casa é bem simples. É só você adquirir, você faz na boca do fogão. As maquininhas, qualquer uma, custa R$ 33,00. E por ser semana da criança, hoje nós vamos ter promoção. É? Então, cada quem pedir, porque criança isso é merece, basicamente, né? É de criança, né, Ana? Não, eu como, gente, grande come. Ana. Come também, mas as crianças... Qual é a promoção? Perturbam, né? É. A promoção é assim, quem comprar dois, ganha um terceiro grátis. Oba! De qualquer modelo, de qualquer escolha. Que bom, eu ia pedir mesmo, ainda bem que você deu antes a promoção. Então, cada um deles está R$ 33,00. Tá, compro dois, levo um a mais. Isso. E aí nós estávamos falando em montar uma creperia, olha, você pode comprar uma máquina dessas espertas aí e ter até 600% de lucro, viu? Você paga a sua máquina, se vender 20 crepes por dia, isso eu já vi gente me contando aqui, você paga em 20 dias, você paga a sua máquina. Você não quer abrir um negócio pra você? Feriadão, tá aí pensando o que fazer na vida? Vai lá, ó. Ou vai ou liga. Sabe onde é? Rua Oscar Freire, 1784. Passa lá, vocês estão abertos hoje? Estamos sim, estamos de plantão até às 6 horas da tarde. Ou 011-851-3600.
85136600. Obrigada, querida. Obrigada a você, Ana. Vou lá dar um beijo na sua mãe. Muito obrigada. Vem cá, que tem gente que vem visitar a gente, faz tempo que não visita. Dona Ivonete Calçados, como vai? Tudo bem? Tudo bem, Ivonete? Tá boa? Tava se preparando para vir me mostrar as novidades. Coisas lindas hoje, né? Com preço bom? Excelente, nós estamos com preços excelentes. Como é que você vai? Você tem uma loja, você tem uma fábrica? Eu tenho uma loja, o nosso preço é loja de fábrica, alguma coisa nós fabricamos, tá? E o preço nosso é um preço muito bom mesmo. De nós vendemos para o Brasil todo. Nós vendemos inclusive para lojas. Ah, então quem estiver vendo a gente aí pelo Brasil, isso, pode entrar em contato com você que você manda. Inclusive pode encomendar por telefone, nós mandamos pelo correio, a peça que ela gostar mais. Você veio me mostrar roupa e calçado, isso, é isso? Isso, isso. Vamos começar com a roupa? Com a roupa, com calçado. Isso. Você que manda. Com calçado. Com calçado. Então, ó, entrou a roupa. Entrou Vamos lá, a roupa. Que roupa é? Aqui nós estamos mostrando um colete em crepe com risca de giz, a sainha também em crepe preta, né? E acompanha um tamanco muito bonito. Gente, esse tamanco é maravilhoso, o solado é importado, material em prata natural. Lindo mesmo esse sapato. Ele é da estabilidade e acompanha uma bolsa esporte muito bonita, que a parte de fora dela é transparente e por dentro é o prata em couro. Entendi. Tá? Aí temos uma outra roupa. É um conjunto também de saia e blusa, que está se usando muito saia agora, curta, né? É em crepe salmão e acompanha duas peças e acompanha também uma babuche que está sendo um sucesso. Ela é em ouro natural. Com um detalhe de transparente. O salto, tem um detalhe dourado no salto, nós estamos vendendo muito bem. A numeração vai do 33 ao 39. E olha aquele outro sapato ali que você vai ver, olha, com a bolsa também, né? Esse sapato, gente, é maravilhoso, é um salto Luiz 15, com pulseirinha no tornozelo, todo ele em macarrãozinho, preto, com detalhes em verniz. E não machuca, porque o material é de primeira qualidade. E acompanha uma bolsa mais esportiva também. E agora, olha, enquanto eu conto para você onde é que você acha a Ivonete Calçados, vamos dar uma volta total aqui, porque ela tem sapatos esportes, sandálias, bolsas, como você já viu, sapato social, sapatos combinando, olha. Você pode dar uma passada lá na Ivonete, que é na rua Terra Roxa, 9A, no Tatuapé. Onde Isso, fica essa rua? Na Praça Silvio Romero. Vai pelo metrô, tem Vai algum Vai pela Radial Leste, Radial pelo, Leste. Metrô, pelo metrô Tatuapé, sobe a Tuiuti, próxima Praça Silvio Romero. Rua Terra Roxa, 9A, Tatuapé. E o telefone para todo o Brasil, serve esse telefone? Serve. São os dois telefones ou um só? Os dois telefones. É 296-0876, 296-0876 ou 296-2541. 296-2541. Liga lá e faz negócio com a Ivonete. Eu gostaria só de mostrar essa tamanca aqui, Ana. Ah, veja que maravilhosa. Transparente, hein? Toda transparente, é bem sensual, tá? Com pulseirinha no tornozelo. Que é o que tá usando agora, e né? E o salto também transparente, sendo um sucesso. Quem gostar e quiser, é só pedir por telefone ou ir pessoalmente. Vou repetir, 296-0876 ou 2... Bota para mim aí, que eu tô sem o outro telefone, 296-2541. Tá bom? Obrigada. Obrigada a você, Ana. Boa semana, bons negócios. Tá aberta hoje? Hoje até às 7 de sábado também. Tá bom. Então vamos lá, viu? Ficar bonita, pé bonito é bom, né? Ah, eu vou fugir. Sabe o que você vai fazer? Vai me esperar, né, bonitinha? Não vai me abandonar nessa sexta-feira. Sabe até que hora a gente vai junto? Até 12h15, porque vem aí um negócio impagável. Sueli Saraiva com os beijinhos e duas menininhas. Você vai adorar conhecer comigo. Fica aí, volto já. Miss Brasil World 95. Glamour, elegância. 27 candidatas de todos os estados numa exuberante festa para escolher a mulher mais bonita do país que vai representar o Brasil no concurso internacional Miss World 95. E ainda, um grande show com Palé, Enid Sauer, Silvia Massari e uma homenagem especial a Carmen Miranda. Charme, beleza, emoção e simpatia. Miss Brasil World 95. Direto do Palácio das Convenções do Anhembi. Exclusivo, neste sábado, 10h30 da noite.
Apoio Anhembi Turismo e Eventos da cidade de São Paulo. Caes, o sabonete com glicerina inspirado na natureza. Sinta essa suavidade na pele. Revele a sua beleza natural. Descubra-se com os novos perfumes de Carés. Chegou ao Brasil a hidrolavadora Fasa. Sucesso na Europa e Estados Unidos. Com a hidrolavadora Fasa, não vai existir mais aquele pinguinho d'água. Através da alta pressão que a hidrolavadora Fasa proporciona, você vai poder lavar facilmente carros, motos, calçadas, fachadas e muito mais. Adquira hoje mesmo a hidrolavadora Fasa sem sair do conforto de sua casa. Você compra por telefone. Ligue já 011-542-6788 ou 542-7895. O preço? Apenas R$ 299. Não perca tempo. Ligue agora 011-542-6788 ou 542-7895 e receba em sua casa. A hidrolavadora Fasa é a única do mercado que possui manômetro, aparelho que indica com alta precisão a pressão que está sendo utilizada. Possui ainda bico de regulagem do jato d'água, injetor de shampoos ou detergentes e funciona em 110 e 220 volts. Faça já o seu pedido. Hidrolavadora de alta pressão Fasa. Primavera, primavera, sou a menina primavera. Meu papel é trazer a vocês o papel primavera. Primavera é super macio. Primavera, papel primavera. Papel higiênico primavera tem mais elasticidade e metro por metro custa bem menos. Qualidade Black & Decker é moleza. Dureza é achar a oferta melhor que a do Mapping. E em 3 vezes sem juros. Liquidificador Black & Decker, 500 watts de potência, só 3 de 14 reais. Ferro a vapor, 3 de 9. Mini forno tostador, 3 de 32. Batedeira com uma tigela, 3 de 20. Black & Decker em 3 vezes sem juros é no Mapping. Só no Mapping. Bom dia, você vai ver daqui a pouco no Repórter Record. Os sem terra desocupam a fazenda São Domingos e o terreno da Companhia Energética de São Paulo no extremo oeste do estado. Atenção para os relógios, o horário de verão começa neste final de semana. Astronautas russos vão ficar no espaço mais tempo que o previsto por falta de dinheiro. Esses são alguns dos assuntos do Repórter Record, que começa ao 12:30. Até já. É o Norte a Norte voltando e amanhã, como sempre, muito bem-humorada, porque a gente trabalha aqui no Norte a Norte, mas não é nem um trabalho, a gente não pode nem dizer que é um trabalho, é realmente uma grande família, uma grande diversão estar com você aqui todas as manhãs. E hoje, então, melhorou muito, porque vem beijinho, beijinho, sem tchau, tchau, olha, beijinho, beijinho nessa moça aqui. Como vai, dona Sueli? Melhor, hein? Cada dia melhor. Cada dia melhor. E quem é essas moças bonitas aqui? Como é que você chama? Bruna. Bruna. Um beijo, Bruna. Você é bonita, menina, que perigo. E você? Nossa, outra mais bonita ainda. Um beijo. Como é que você chama? Taba. Taba? Tabata. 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 Quem são essas moças bonitas aqui? São minhas sobrinhas. Não vou falar que é sobrinha neta, né? É. Falo só sobrinha. Só sobrinha que tá bom. É. Então, e aí a Sueli estava conversando com a gente. Ontem você viu o nosso programa especial do Dia das Crianças, que tiveram todas as crianças. E a Sueli falou, também quero. Que morrendo de ciúme. Falou, também quero. Amanhã não tem criança? Eu falei, tem, se você quiser, tem. E aí tem, não é? Tem, tem. O que você veio trazer pra gente hoje? Elas que vão dar aula hoje. Ah, é? A Bruna vai fazer um docinho que qualquer criança pode fazer. Enquanto isso, a Tabata vai fazer um brinquedinho que qualquer criança pode fazer. Aí vocês, câmeras, escolhem o que, que vocês querem mostrar, tá bom? Ou beijinho ou brinquedinho, tá bom? Então me conte aqui, Bruna, o que, que eu preciso para fazer? Você que fez esse beijinho, não pode mentir aqui, porque se mente, sabe onde é que vai parar o nariz? Não.
Cresce rabo aqui também quando mexe, não é só nariz, não. É, tá rindo? É verdade. Você que fez esse docinho? Não. Não fez? Não. Você faz lá em casa? Não fez, não. Mas faz? Já fez alguma vez? Não. Nunca fez? Nunca. Você vai fez? Oh, não, oh, deixa a menina fez. Falar aqui, você ali. Quem vai dar aula? Não é pra falar verde, mas você comeu o bolinho. Quem for? Você fica quieta aí, ó. Ela vai... Ó, ó, o rabo vai crescer. Mas, pois... Te peguei direitinho. Conta aqui pra mim, então. Mas quem te ensinou a fazer? A tia Sueli. A tia Sueli te ensinou a fazer hoje, é isso? E você gostaria de aprender a cozinhar? Gostaria. Gostaria? É? Na sua casa, de vez em quando, você vai na culinária, lá na cozinha? Vai comer, né? É. E ajuda a enrolar brigadeiro. É? Ah, brigadeiro você gosta de enrolar. Enrola dois, come três. Então vamos aprender junto como é que faz? Então explica pra mim, como é que faz o beijinho? É... São 50 gramas de coco ralado. 150 gramas de coco ralado. Tudo. Isso. Põe tudo aí. Não, é 50 gramas. Ah, é 50? É. 50. 50 gramas de coco ralado de pacotinho? E uma clara. De pacotinho esse? Pode ser de pacotinho, sim? É. É o de pacotinho. Tá, uma clara. Você sabe de onde vem a clara? Do. Ah, acertou. E agora? Agora mexe. Mexe? Você sabe mexer? Sim. Então vamos ver. Como é que chama a sua mãe? Minha mãe? É. Solange. Como é que é? Solange. Ah, a sua mãe faz o quê? Ah. Namora o seu pai? Não, já se separaram. Ah, já namoraram. Agora ela namora outro. É. Namora? É professora de balé. É. Sueli, eu tô conversando com ela, Sueli. Tá pensando? Você não combinou comigo, Sueli? Combinei. Que elas vinham dar aula hoje? Você não falou? Você abriu mão. Fale, mulher. Da aula de balé. Tá bom. E ela bonita, igual você, assim, igual a sua irmã, a Tabata? É? Que perigo, hein? Deve ter assim de namorada atrás dela, não tem? Bom, misturou. Pronto. Então vamos lá. 50 gramas de coco ralado, uma clara. E agora, o que eu faço? Açúcar. É? Quanto será que tem de açúcar aí, será? Quantas? Põe duas colheres e experimenta. Tem que experimentar o ponto para fazer bolinha. Põe uma e põe duas. Aí. Se não sabia fazer beijinho, pode leva... Pode botar mais uma. Leva um jeito. É. Aí. Ela leva jeito, viu, seu leva. Ela mãe? Chega lá. É? Então, mas não fica igual a sua tia avó, agora não, só hein? Com a mãozinha. Ah, agora tem que botar... Você lavou a mão? Lavei. Ó! Eu lavei. Ah, agora mexe, que mexe, que mexe. Pra dar o ponto, é isso? Ó, meninada, vamos aprender a fazer beijinho aí. Olha que bonitinho. Escuta, a Tabata não tá fazendo brinquedinho. Tá, enquanto ela tá amarrotando aqui agora esse negócio, Tabata, vamos lá. O que que precisa pra fazer o brinquedo, Tabata? Peraí, deixa eu chegar perto de você, que você tá sem microfone. Deixa eu ficar aqui no meio. Aí, precisa do quê? Duas canetinhas. Duas canetinhas, pode falar mais alto. E um palitinho. Palitinho do quê? De churrasco. Churrasco? Ah, e que, como é que eu faço esse brinquedo aí? Assim. Assim. Pega uma canetinha. Ah, eu preciso de várias cores de canetinha, né? É. Ah, eu vou pintar o pauzinho com a canetinha, é isso? É. É, quem fez aquele lá? Olha o nariz, hein? Ela trouxe. Ela trouxe. A tia Sueli que trouxe. Foi? E você tem desse aqui pra você brincar lá em casa? Não. Não tem? Então, tô, ó, presente meu pra você. Tá bom? Esse é inteirinho seu. Você sabe brincar com esse? Sim. Sabe como brinca, então? Me explica aqui como brinca. Aí eu pinto um de cada cor, ó, várias cores, né? E aí aqui embaixo eu marco quanto vale cada um, não é isso? É. E como brinca? E marca. Aí eu faço assim. E agora? Aí tem que tentar pegar... Aí aqui, ali, ó.
Vale um esse, tá. E agora, os outros vai mexer tudo. Se mexer, o que acontece? Se mexer, aí tem que deixar o outro fazer. Ah, cada vez que mexe um, o outro é que começa. Então tira outro, vamos ver. Ih, tá danado, hein? Qual é que você vai tirar agora? Você vai mexer. Qual será que eu tiro agora? Mexeu sozinho aquele convento, ó. E agora? Qual que você vai tirar? Hein? Mexeu. E agora, hein? Como é que será que eu faço, hein? Acho que eu vou tirar um, ó. Ih, mexi tudo. E aí vai assim até ganhar, é isso? É. Adorei esse brinquedo. Ah, deixa eu passar pra cá agora. Vamos ver, como é que nós estamos já aqui? Tia avó? Chamou? Eu, se eu fosse ela, eu te chamava de tia avó. Não faça isso. Não te ensino a fazer bolinho. E agora? Tem que ficar... Aperta na mãozinha, sim. É, tem que ficar. Tá meio solto ainda, você não tá achando? Não sei. Tá bom. Será? Hein, tia Sueli? Vamos ver? Como tá? Tá bom. Lavou a mão, senhor? Aperta na mãozinha, lavei. Aperta. Nós fizemos um piquenique de crepe suíço aí, fã. Olha lá. Ah, aperta. Tem que apertar na mãozinha. E enrolar devagarzinho, ela enrolou um monte lá fora. É, então vamos tentar de novo. Olha aí, meninada, ó. Aperta um pouquinho. Isso, enrola agora, devagarzinho. Ai, tá quebrando tudo. Vamos tentar de novo. Sueli, calma você. É ela, Sueli. Já fez um, tá bom já. Sua cota hoje já foi. Tá bom, ó. Vamos lá. Aperta muito, muito. Aí, assim, pouquinho. Tá desmoronando tudo. Será que não falta um pouquinho de açúcar? Será? Hein, tia Sueli? Deixa eu ver. Olha. Não aperta demais, não. Vai fazendo a bolinha na mão, ó, assim, que nem você fez aí, tá vendo? Ó. Agora só acaba de dar um jeitinho, sem apertar muito a mão. Aí, ó. Ó. Vendo? Ó. Ai, caramba. Você tá apertando muito. Ó, Bruna, ó. Olha, aperta um pouquinho, mais um pouquinho. Um pouquinho, você tá apertando muito. Ó, vão aprender. Só um pouquinho, ó. A hora de apertar beijo. Aí. Ó. Agora, é nessa hora que você não pode deixar trincar, só pra dar o jeitinho de bolinha. Aí, tá bom? Aí. Saiu! Ai, que delícia. Aí depois de pronto, o que você faz? Você coloca aqui pra ficar bem bonito, né? Agora pra ficar um serviço bem bonito. Coloca aí. Melhor você pôr aqui, ó, você não acha? É, põe aí. Aí põe. Como é que chama esse aqui? Como chama? Já esqueci. Beijinho. Não, esse aqui que tá em cima. Ah, cravo. Cravo. E aí come, né? É, quer comer um? Não. É que eu coloquei aparelho hoje e eu não consigo. Esse negócio de criança de aparelho é um perigo. Vocês já viram quantas crianças de aparelho tiveram aqui essa semana? Ó. Obrigada pelo carinho, viu? Vocês são sempre muito bem-vindas pra gente. Muito bem, vamos começar então aqui a nossa receita. Nós já estamos cozinhando aqui o macarrão, certo? Que já tá quase no ponto, um espaguete. E vamos começar então... Você já vai anotando para não perder, que é muito legal essa receita. Muito bem. Vamos aqui, então, refogar cebola picadinha. Aqui estou usando uma cebola média picada. E 2 a 3 dentinhos de alho. Vamos dar uma refogada para enriquecer o nosso molho de tomate, que vai ser a base... Que vai ser a base do nosso molho de hoje. Muito bem. Olha, veja, aqui não precisa necessariamente refogar. Basta que elas fiquem murchas. Basta murchar a cebola, que já vai estar no ponto certo. Que aqui a gente vai ainda cozinhar. Então ela amacia no próprio processo de cocção. Olha, você não estranhe dos ingredientes que nós vamos colocar, porque esse realmente é um prato muito diferente. Como eu falei no começo... É um prato muito eclético, vai inclusive leite condensado, mas é um prato salgado e fica muito saboroso. Muito bem, aqui já está
começando a refogar. E vamos então acrescentar 3 a 4 tomates picados sem pele e sem semente. Muito bem. Acrescentando aqui o tomate. E nós vamos fazer uma base normal de molho que a gente está acostumado já a fazer nas receitas tradicionais dos outros molhos. Olha, aproveita, faça, convide seus amigos, porque você vai fazer muito sucesso. É um prato muito diferente. E depois de tudo bem abafadinho, refogado, vamos colocar uma xícara de polpa de tomate. Muito bem. Colocado então, uma xícara da polpa. E vamos deixar ferver um pouquinho, inclusive para sair a acidez do molho, certo? Muito bem. Aqui também eu já vou aproveitar, o macarrão já está pronto, eu já vou escorrer. Enquanto ferve aqui, deixa eu dar a programação do nosso centro de culinária, que está muito legal essa semana, você não deve perder. No dia 16, a gente tem uma aula prática de confeitaria em bolos. Uma aula especial para principiantes, então não percam, tá? Para você começar aí a trabalhar, fazer bolo. No dia 17, a gente tem bolos finos gelados com montagem francesa. Olha, é demais, esse processo deles realmente vale a pena você aprender. Um festival de bolos bonitos e deliciosos, com uma montagem muito interessante. No dia 18, à tarde e à noite, vai ter aula de um bolo de noiva espetacular. E quem vai dar é a Marlene Bispo, então já sabe que a aula vai ser realmente espetacular. No dia 19, à noite, nós vamos aprender a fazer esculturas em frutas para montagem de bandejas. Para festa, se você tem buffet, inclusive esculturas para o Natal. Vale a pena você investir. Inscrições pelo telefone 543-1985. 543-1985. Vamos chamar o comercial, a gente já volta. Bom, então aqui já ferveu tudo, então o que nós vamos colocar? Aqui nós vamos acrescentar 255 gramas de queijo gorgonzola, já esmagadinho para facilitar. Depois que você misturou esse queijo gorgonzola, bom, o cheiro é imediato, já começa a dar aquele odor agradável. Depois que você misturou, então aqui nesse ponto você vai acrescentar 1/4 de xícara de leite condensado. Ele não chega a adocicar demais, mas ele vai dar para o molho uma cremosidade que realmente fica muito interessante de você observar. Olha, tá aqui. Muito bem, da hora que você misturou o leite condensado, agora nós vamos acrescentar o queijo parmesão. Aqui eu estou usando 50 gramas de queijo parmesão. Essa quantidade de parmesão, ela é a gosto, você pode colocar o quanto você gostar. Vamos colocar orégano, aqui eu vou colocar 1 colher de chá de orégano, mais um chorinho, vai, pronto, 1 colher de chá de orégano, e pertíssimo da hora de servir, nós vamos colocar as frutas, então nós vamos colocar aqui manga, de preferência a manga Aden, porque ela não tem fio, a manga, maçã, tudo em pedacinhos, olha. Essa quantidade que eu estou usando aqui, eu estou usando meia fruta, meia manga, meia maçã, meia banana nanica. Isso você faz de acordo com o que você tem de convidados, de pessoas para comer. E pera. Pera também fica muito legal aqui. Aí você mistura, não deixa cozinhar para não desmanchar as frutas, tá certo? Elas têm que ficar inteiras. E tá pronto o nosso molho. Que agora nós vamos servir sobre a massa para você ver como é que ele fica super legal. Muito bem. Deixa eu arrumar aqui, porque esse é um prato muito diferente. Sempre falando que você tem que valorizar o seu prato. Coloca num acabamento legal, porque realmente é muito interessante essa receita. É um prato de um sabor muito diferente, muito diferenciado. Olha que bonito que fica. Olha. E que você vai, com certeza, fazer o maior sucesso. Aproveita esse final de semana, que é feriado, a gente está com uma cabeça melhor para experimentar coisas novas. Não tenha um preconceito quanto mistura de sabores, isso faz parte e é muito legal. Deixa eu colocar aqui
Vou guarnecer aqui com um pouquinho de manjericão para enfeitar. Porque tem que ficar um prato bem bonito, porque ele é muito saboroso. E tem que, a gente sempre tem que deixar o prato da, que a gente vai servir bem atrativo, né? Para as pessoas terem vontade realmente de experimentar. Trouxe até um garfinho diferente para comer, especial para comer espaguete, você vai rolando assim, que é ótimo. E é isso, gente. Essa sugestão, ela é muito interessante de você fazer, tá certo? É um prato, como eu falei, eclético, muito diferente, mas de um sabor muito acentuado. Vale a pena você experimentar, tá certo? Bom, eu quero hoje, em particular, homenagear as crianças, né? Dia das Crianças. Também quero mandar um beijo para minha mãe, que foi aniversário dela. Minha mãe, que é meu exemplo de vida, meu exemplo profissional. Um beijo, mãe, te amo muito. E é isso, gente. Forno Fogão Companhia vai chegando por aqui. Segunda-feira vem a Neuza, sempre com uma sugestão e aquela simpatia já característica dela, né? E eu deixo vocês aqui. Fiquem todos com Deus. Um grande fim de feriado, um grande final de semana. E a gente se vê a semana que vem. Um beijo.